minha doce e amada Cissa. Como é bonita. Tá ainda mais linda aqui nesse lugar. Quase uma santa. Já sentiu minha presença. Sabe que o seu dono está por perto, não é, meu amor? Sabe que ninguém jamais vai poder te dar a felicidade que eu te dou. Eu te adoro, Cissa. Minha Cissa. Eu tô aqui, minha amada. Pensou que eu ia te deixar escapar? Somos um do outro, Cissa. Pra sempre. Entenda, meu amor. Pra sempre. Jantar ontem, não foi? Ótimo. E como foi o primeiro dia e hoje? Tranquilo. Tava com saudade da escola e as crianças também. Quer? Ó, oh, tá ouvindo aí. Ah. Oh, filho! Pai. Sim, faz. Finalmente meu.